E aí pessoal, beleza? Começando aqui mais um vídeo no canal. Hoje galera, vou estar aqui mostrando para vocês esse aplicativo de Reddit Mobile muito top com iLock funcionando em todos os Androids, em todos os celulares aí que seja Android, beleza? Não importa qual Android seja o seu telefone, aí, seu smartphone aí, vai estar funcionando 100%, beleza? Então vou estar mostrando para vocês aí as funções, né? Estava explicando um pouquinho. Primeiramente quero estar só explicando aqui, ó, validade restam 39 dias, essa é a minha validade. Quando vocês adquirirem essa Reddit aí muito top aí, vai vir com 30 dias, beleza? Ou seja, vocês vão pagar aí mensalmente, beleza? Ah, o preço aí é muito bacana, então tá muito top. Vou estar explicando aí como é que funciona essa Reddit, tá? Temos a Reddit normal, né? E temos a função exclusiva, né? Que tem a personalizada. A Reddit normal, ela é excelente, né? A mira vai puxando assim, dá um auxílio muito top, rapaziada. Dá um auxílio muito top. Temos a personalizada que é duas vezes mais forte ainda, beleza? Então tá muito top, tá top mesmo. E é isso, galera. Temos a função aqui, né? Que você pode escolher qual Free Fire você quer instalar a Reddit, né? Free Fire normal, Free Fire Max. Você instalando a Reddit, vocês deixam o Free Fire em segundo plano, tá? Que ele já vai estar funcionando aí. Tá muito top. Temos outras funções também, ó. Como o Esp Mira, ó. Dá pra você colocar o tamanho aqui, escolher o tipo da mira, a cor da mira. Então, meu, tá bacana. Temos o modo live aí pra quem quer jogar 4x4 apostado, não quer que apareça nada da Reddit. Ativa o modo live aí, que não vai estar sendo detectado, né? E temos também um APK especial aí pra quem gosta de jogar muito campeonato e que os caras pedem até pra monitorar os aplicativos, né, do celular. Daí você instala um aplicativo especial nosso que não vai aparecer a nossa Reddit aí nos seus campeonatos, beleza? Até campeonatos oficiais assim, vocês instalando o APK especial nosso aí não mostra, beleza? Mas é isso, rapaziada. Tá muito top aí. Essas daqui são as informações, né, sobre o aplicativo. Temos a função monitor também, ó, que mostra a memória RAM, bateria e o ping, tá? Então, meu, tá incrível, tá top. Funciona em todos os celulares e todos os Androids. Então é isso, pessoal. Você quer estar adquirindo com a gente aí, é só estar entrando em contato, né, pelo WhatsApp, pelo link da descrição aí. E também pelo Telegram, também temos aí o nosso contato pelo Telegram, ok? Qualquer dúvida também, só estar chamando a gente. Se você tiver outras dúvidas, né, se você tiver interesse aí, você pode também estar entrando em contato com a gente, beleza? Então é isso. Até o próximo vídeo. Fui!